fevereiro de 2019, a empresa chinesa BYD entregou em Xi'an, no nordeste da China, 200 ônibus elétricos de 2 andares. É a maior frota desse tipo que se tem notícia. Os veículos foram destinados para operações em 6 linhas da cidade durante o Festival Chinês da Primavera. Segundo a BYD, Xi'an reúne as arquiteturas antiga e moderna e faz parte da Rota da Seda. Mais de 3 mil ônibus elétricos da empresa já rodam na cidade. Os ônibus de 2 andares são do modelo K8S, usam baterias desenvolvidas pela própria BYD e contam com controle eletrônico de tração e assistência de estacionamento de emergência. De acordo com a montadora especializada em veículos elétricos, os K8S oferecem como vantagem aos turistas um amplo campo de visão. Usam piso baixo e têm 1,90 m de altura no deck inferior e 1,70 m no superior. Também tem equipamento de acessibilidade e área para cadeirantes. Desde 2015, este modelo elétrico de 2 andares roda também pela cidade de Londres.